Sim, você não leu o título errado. As mais novas notícias indicam que sim, diferente do que a mídia global falou, né? E até trouxemos em vídeo aqui no canal abordando o meu ponto de vista, agora foi dito que o mapa no próximo título da franquia Assassin's Creed será ainda maior que Odyssey. Eita lasqueira, vamos lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. E no vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e uma boa notícia para quem estava aí decepcionado com o que nós trouxemos aqui no canal em relação aí à possibilidade de um mapa menor em Valhalla do que os games anteriores. Caso você não tenha visto esse vídeo, eu vou te atualizar. Malek Tefarra, chefe da comunicação da Ubisoft no Oriente Médio, publicou agora no início de maio o seguinte, abre aspas, para sua informação, não será o jogo mais longo nem o maior da franquia. Eles abordaram diretamente as críticas que receberam no jogo mais recente, fecha aspas. Isso foi notícia no mundo todo. Para muitas pessoas, né, isso foi um baita choque, porque uma das características da franquia recentemente tem sido sempre adicionar ao novo título um mapa maior que o título anterior. Mas eu trouxe um vídeo aqui no canal onde abordamos essa situação e eu dei a minha opinião sincera a respeito disso. Para mim, um mapa maior nem sempre significa um mapa melhor, e para ele ser bacana, a Ubisoft teria que deixá-lo não vazio, cheio de histórias bacanas e não missõezinhas rasas e não repetitivo, né? Eu continuo afirmando isso, tá? Embora ele não tenha dito claramente, né, ó, pessoal, o mapa vai ser menor, né? Tá claro que por conta de Odyssey ser um game muito extenso, diversas críticas a respeito foram levadas até a Ubisoft. E nem precisa muito, né? Se você soltar em qualquer comunidade Assassin's Creed essa pergunta, diversas pessoas vão falar a mesma coisa. Game repetitivo, mapa muito extenso, mesmo com viagem rápida, que inclusive tivemos até uma atualização o ano passado sobre esses pontos de viagem e locais para chamar, né, o nosso navio, porque até mesmo a própria empresa se tocou que tava estranho. Mas essa é a minha opinião, né? Eu vi que diversas pessoas concordaram comigo e tantas outras também não, né? A comunidade, ela é bem dividida quanto a isso e é legal. É legal ouvirmos todos os lados, né? Existem muitas pessoas que não se importam se o jogo é raso, se as histórias não são boas ou mesmo se as quests são repetitivas. Eles querem mesmo é passar tempo circulando pelo mapa, desbravando tudo, e quanto mais tempo, né, isso levar, pra eles melhor. Então, ok, eu respeito isso também. Bom, adivinhem, se procurarmos nesse exato momento o tweet onde o Malek falou, né, sobre o jogo não ser tão longo, o tweet não existe mais. Pois é, o cara excluiu, velho, de duas uma. Ele pode ter dito algo que não deveria, ou mesmo dito algo totalmente o contrário disso. E parece aí que os tradutores tiveram um problema, pessoal. Bom, independente do que foi o motivo, ele apagou. As novas informações são que toda a imprensa, mídia especializada e assim por diante, né, traduziram aí o seu tweet árabe de forma errada, e não era bem isso que o cara tava falando. A gente não tem como provar, porque o tweet não existe mais para poder ir lá pegar, colocar em diversos tradutores e tal, enfim. Aos que desejam um mapa maior que Odyssey, alegrem-se, porque em uma entrevista recente, Julien Laferrière, produtor de Assassin's Creed Valhalla, disse o contrário que Malek. Aliás, né, muito obrigado, hein, ao maninho Eliezer que me trouxe as novas infos para poder compartilhar com a galera. Pessoal, em uma entrevista recente que ele fez para um youtuber, né, francês, ele foi abordado sobre essa questão, né? O cara perguntou para ele se realmente, né, Assassin's Creed Valhalla seria um jogo do mesmo tamanho, maior, menor, se comparado aos dois últimos títulos. E ele respondeu o seguinte, abre aspas, eu diria que em termos de tamanho, né, provavelmente somos, Valhalla, né, ainda um pouco maiores que Assassin's Creed Odyssey, fecha aspas.
A entrevista, pessoal, ela tá em francês, tá? Vocês podem até acessar, né, o link aqui na descrição do vídeo e poder acompanhar, beleza? Utilizando aí até mesmo o tradutor automático do YouTube. Inclusive, né, já foi confirmado por outros youtubers franceses que, de fato, o que ele disse é isso. Se alguém manja de francês aí e quiser comprovar, tá? Acessa o link e o ponto exato onde é tratado isso é nos 23 minutos e 27 segundos. Galera, não há mais o que falar, argumentar ou como ir contra, tá? Sim, o mapa de Assassin's Creed Valhalla será maior que Odyssey. Ele também cita ali na entrevista, né, que teremos acesso a um mapa secreto no qual ele não pôde, né, entrar em detalhes e tal. E, cara, isso tudo só me faz pensar duas coisas, tá? Querer, na verdade, duas coisas. Que este mapa tão extenso não seja vazio, tá? Recheado de água, igual Odyssey, cara, velho. E que os pontos de interesse, né, nesse novo game não sejam repetitivos a ponto de, né, me fazer pensar, ah, não quero ir lá fazer não. Muito pelo contrário, que eu fique empolgado pra ir atrás. Nisso, Odyssey peca. O seu vasto, né, e lindo mapa não te incita a continuar explorando, porque quando a gente descobre aí um ponto de interesse, vai ser matar o animal tal, invadir o Forte X ou acampamento Y, pegar a missãozinha secundária rasa de levar pãozinho do ponto A ao ponto B, e cá entre nós, meu. Muitas das vezes nós tivemos que fazer isso porque o jogo ele nos obriga a explorar para poder conseguir atingir aí o nível exigido em certas missões. Ponto este que, graças a Deus, não teremos em Valhalla. Isso, inclusive, foi confirmado pelo diretor criativo Ashraf Ismail em entrevistas que nós já trouxemos aqui, né? Bom, se o mapa é vasto em Valhalla ou não, pro gameplay em si não vai ter muita diferença, né? Porque quem quiser fazer tudo, faz, e quem quiser partir direto para a história principal e finalizá-la sem explorar, também será possível. Liberdade, ao que parece, é um dos pontos fortes do próximo título da franquia. Pra mim, agora, né, pessoal, tá? Pra mim, agora é torcer e esperar pra ver o resultado. Eu torço, né, que mesmo com esse mapa gigante, o cuidado com o que importa no jogo tenha sido grande, que é polimento e narrativa. Qualquer nova atualização estaremos trazendo para vocês aqui no canal para que, como sempre, estejam atualizadíssimos sobre tudo que envolve o mundo de Assassin's Creed Valhalla. Como podemos esperar, nos próximos meses, muita informação oficial a Ubisoft vai trazer em seus vídeos e postagens, né? É bem provável que essa questão de extensão de mapa e horas de gameplay e tal seja abordado. Fiquem ligados e quem ainda não é inscrito do canal, se inscreva para não perder nada do que vamos trazer, beleza? Não se esqueçam também de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. Quer aprender sobre a lore da franquia? Meu, o melhor lugar é na página Assassin's Creed Brasil ACBR. Se quiser conhecer também a nossa página lá no Amino, link tá na descrição e o grupo do Telegram também. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!